É isso aí, pessoal. Inverno severo chegando aqui no Paranazão, sul do Paraná. Já abasteci aqui, ó, o, o depósito de madeira, porque tá vindo o inverno aí, hein? Tá vindo inverno e a lareira tá no jeito aqui, ó. Só abastecer de lenha e pôr fogo para aquecer as noites frias. É isso aí, pessoal. Cortei um pouco de lenha pro fogão a lenha também, né? E eu creio que vai ficar bom. Olha lá. Ali a lareira, né? E ali é o depósito. É isso aí, ó. Tem um pouquinho. Dá pra aquecer, né? Dá pra aquecer.